while you and me repeat this bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. O mercado a ser atacado, as chances de venda são muito maiores. Nos anos seguintes, eu descobri uma coisa mais legal ainda do que entrar na foto. Eu descobri que a gente pode construir a foto.